Olha onde tá a princesa, gente. Ai, meu Deus, eu não aguento isso. Na casinha dos passarinhos. Princesa, o que você tá fazendo aí? Desce daí. Desce daí. Não, isso não é a princesa, isso é uma onça. Olha só. Ontem ela matou um bem-te-vi. Eu fui na cozinha, tinha um negócio no chão, achei que era uma folha seca. Quando eu fui ver, era um filhote de bem-te-vi. E agora ela aprendeu a subir nas casinhas. Ai, meu Deus, não sei o que eu faço com essa princesa, viu? De princesa não tem nada essa onça aí. Olha aí. Olha aí a safada. Olha aí. Ó. Olha aí a suspeita.